Cássia. E aí? Tudo bem, meu? Pronta pra voar. Tá pronta pra voar? E aí, tá tranquilo aí? Como é que tá? Ainda sim. E aí, vamos lá pra cima então? Vamos. Vamos lá? Já sabe como é que vai ser o salto aí? Mais ou menos, né? Expectativa. Deixa aqui no carrinho aqui, ó. Stomach pulled in and arms straight out to this side, shoulder height. Now, place your hands upward, spread the heels of your hands out to the opposite walls, and circle forward, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and back. Aí a Kátia foi lá, voou. É nóis, valeu? Muito bom.